Olá, pessoas lindas, maravilhosas, tudo bem com vocês? Vamos lá acabar, destruir qualquer tipo de relação, acabar casamento, amizade, namoro, tá? Então, gosta desse tipo de assunto? Chega dando aquele like maroto, se inscreve no canal, compartilha o vídeo, gente, que é muito importante pra gente, tá bom? Você vai precisar de quê, ó? Papel higiênico, tá bom? Deixa eu tirar aqui. Não precisa ser. Você vai tirar 7 pedacinhos. Olha, não sei se dá pra ver. Naquela marcação. Você tira 7 pedacinhos de papel. Certo? Junta os 7 e você vai dobrar. Tá? São 7, tá? Lembre. Você vai vir aqui. E você vai colocar o nome do ser, né? Da pessoa amada. Vamos botar aqui Felipe Cardoso. Eu gosto muito, gente, de estar usando uma caneta preta, tá? Que caneta preta indica finalizações de ciclos. Olá, meus amados! Não perca a oportunidade, tá? De estar fazendo a amarração. Um trabalho espiritual, tá? Uma amarração amorosa, um broxamento e até um adoçamento. E se você tem alguém para fazer uma separação, a gente também tem, tá? O valor é R$ 50, tá bom? E lembre, gente, é um trabalho coletivo e o vídeo é mandado para você ver tudo certinho, tá bom? Então corre já e garanta sua vaga. Somente com fotos, não fazemos trabalho sem fotos, tá bom? Puxa uma cruz, tá? Do outro lado, você vai botar o nome da pessoa que você quer que suma da vida de vocês, tá? Bora botar aqui, Jéssica Oliveira. Certinho? Pronto. Fez isso, gente. Você vai pegar o quê? Ó, álcool, tá? Pode ser álcool em gel, pode ser líquido, não tem problema. Você vai jogar aqui em cima. Jogou. Tá bem molhado com a sua mão esquerda, tá? Você vai juntar assim, ó. E você vai pedir Zé Pilintra da esquerda. Tá? Acabe totalmente com esse casal. Eu quero destruição rápida, tá? Fez isso, você vai pegar esse papel que tá todo molhado com álcool e você vai jogar no vaso sanitário e entregar a o seu Zé Pilintra da esquerda, tá, gente? É isso, tá? Faça direitinho, do mesmo jeito que eu ensinei, que pode ter certeza, o resultado vem e vem rápido, tá bom? Gostou? Deixa seu like, se inscreve no canal, compartilha o vídeo que é muito importante pra gente. Beijo, beijo, tchau, tchau. Que Pai Oxalá nos abençoe sempre, meus amados.